Quando eu te vi fechar a porta, eu pensei em atirar pela janela do 8º andar, onde a Dona Maria mora, porque ela me adora e eu sempre posso entrar. Era bem o tempo de você chegar no T, olhar no espelho seu cabelo, falar com seu Zé e me ver caindo em cima de você, como uma bigorna cai em cima de um cartum qualquer. E aí, só nós dois no chão frio, de conchinha bem no meio fio, no asfalto riscados de jeans. Imagina que cena feliz. Quando os paramédicos chegassem e os bombeiros retirassem nossos corpos do Leblon, a gente ia para o necrotério, ficar brincando de sério, deitadinhos no bem bom. Cada um. Can I have a peppermint? Feito um picolé, uma mesma etiqueta no pé. Na autópsia daria pra ver como eu só morri por você. Fechar a porta, eu pensei em me atirar pela janela do 8º andar. Em vez disso, eu dei meia volta e comi uma torta inteira de amora no jantar. We'll be right back.
Ah!